Tá feito, né? Tô parecendo com a Miranda. Eu tô comendo um fio, uma banana. É. Tem espaço enorme aqui, por quê? É porque assim tem alguém falar. É as fotos de Kevin. Ah. Memória. Bora. Oi, pessoal. Hoje eu tô aqui com uma convidada inusitada que vocês não conhecem, que nunca apareceu aqui no canal. E eu trouxe ela de cobaia pra fazer o penteado, ideia de penteado rápido e prático pra época de verão, praia, que você vai pra piscina, que você passa o dia inteiro na praia. E o cabelo não tá muito bom, tipo, dela, assim, sabe? Não, brincadeira. É um penteado fácil e rápido, que parece que você passou horas fazendo, mas a gente fez super rapidinho, que você vai precisar de grampos e cabelo. Acho que todo mundo tem. Oi, gente, eu sou a Luísa, do blog Divagando, se você não assistiu os outros vídeos. Essa era a parte que ia começar a apresentar, entendeu? Depois de falar 798 coisas. Isso, é porque eu sou assim, você tá muito metade. E aí eu convidei a Luísa pra ser a minha cobaia. Então, se você quiser saber como é que faz o penteado, é só continuar assistindo. Bom, eu vou começar separando o cabelo da frente. Você pode partir de lado, partir no meio, depende de como você parte o cabelo habitualmente, tá? Eu parti o cabelo dela de lado e peguei uma mecha e separei em duas. Essas duas mechas que eu separei, eu vou torcer ela e na segunda vez que eu for torcer, eu vou pegar um pouquinho mais de cabelo. Aí você junta com a mecha que tá do seu lado direito, mais perto da testa, digamos assim, ó. Junta com a mecha que tá embaixo e torce. É só isso, só vai torcer. Vai pegar um pouquinho mais de cabelo, juntar com a mecha do lado direito e torcer. É só isso. A cada mecha que você adiciona, você torce uma vez. E aí a mecha que tem menos cabelo, você vai adicionar mais mecha. Aí você vai pegando as mechas da lateral do cabelo e vai fazer isso até embaixo, ou até chegar onde você queira. Pode ser só na franja e prender com um clipezinho, prender com uma presilha, ou até embaixo, que é como eu vou fazer. O bom desse penteado é que ele não precisa ficar certinho, perfeito, porque é uma coisa de verão, uma coisa de praia. É uma coisa pra ir pra você pro colégio, quando o seu cabelo vai acordar de mau humor, pra ir pra faculdade. Pra sair rapidinho não tem que ser uma coisa muito perfeita. Então, se estiver um pouco bagunçado, fica até mais espojado. E você vai trazer esse cabelo até atrás, torcendo agora como se fosse um rolinho mesmo, só pra poder terminar essa meio trança, twist, digamos assim, e vai prender na lateral. Os fiozinhos que ficarem soltos e você não quiserem que ele apareça, você pode prender com um grampo de cabelo normal, e na lateral você vai prender com a xuxinha, coloca uma presilha, coloca uma flor, o que você quiser colocar. Bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Ela disse que achou horrível. Mentira, eu achei super bonito. Olha, é super... Ah, vocês já viram. É super bonito, gente. Super legal, ó. Tropical. Aí eu coloquei uma florzinha agora pra dizer que veio da praia e tal, mas na verdade é flor de verdade que a gente roubou ali. É de verdade. E aí você pode colocar os adereços que você quiser, colocar tiara, colocar enfeite. A parte de acessórios fica por sua criatividade. Foi um vídeo rapidinho, só pra uma dica rápida pro verão. Se vocês quiserem mais tutoriais de penteado aqui no canal, deixa aqui nos comentários. Se quiserem que ela venha de novo, vocês avisam também. Se não quiser, também não trago mais. Sim, só queiram. Dica de amiga. Dá like aí se você gostou desse vídeo, se gostou do penteado. Se você for usar, marca lá no Instagram, que é Fala Dantas. Ou no Instagram dela também, que é... Eu vou botar aqui embaixo pra vocês olharem. E na descrição do vídeo também. Então é isso, um beijo. Até o próximo vídeo e dicas de verão. Tchau. Tchau.